especial de primeira. A partir de agora, mais um programa de qualidade. Aqui, na sua TV Independência, Canal 7. Galpão Distância, a tradição com seriedade. Todos os sábados, é claro, logo após a edição da tarde. Né? Um espaço aberto a todas as etnias e a cultura regional. Já chega, mas está perto da sua televisão, porque não tem sobrancelha lagarto, como fala o Mauro, né? E a partir de agora, te apresentaremos muitas atrações musicais, grupos folclóricos, entrevista e muita informação na agenda cultural, no oferecimento de Antártica, né? Uma paixão nacional que nem um bom churrasco. Portanto, vamos abrindo espaço e sapecando a maneira. Um grupo Fogo de Chão. Fique ligado, gente. Vamos embora, já chega de cara feia. Desde uma semana inteira trabalhando feito louco. E o que me importa, esse nome resto trocado. Quem não vai me carando e quem tem paga dobrado. Onda derrete pra o lado de uma bailanta, tira de fora a garganta com um lindo de mineira. Onda de mão numa morena parceira, me espalha a bomba que canta tá secando uma maneira. Vamos que vamos, dele que dele, toca, toca, toca pra mim. Vamos que vamos, dele que dele, toca, toca, toca pra mim. Se o gaiteiro espicha o nelo pra tocar nessa gurizada, vai ser uma barbaridade. Vai só ser o que gansonou. Opa! Thank you.
alegria que entra o coração. É tal fogueira que chamusca a alma numa noite calma com fogo de chão. Nasce a chelei e na paga é amor infinito, milonga, melodia campeira, és a companheira do cheiro solito. Milonga triste, vai lembrando o amor que foi. Mas a milonga de cantar dolente lembra ao vivente que o amor é dói. São sentimentos do Guasca a ouvir canções, chinocas e prendas faceiras. Elas são frecheiras de vis corações. A solidão do amor remédio é cantar, mas quando bater é barbaridade, pois a soledade faz a vi chorar. Afogar mágoas na canha não é solução. Chinocas são do amor a ceba que consola o teba de sua solidão. Especial então, Carlos Zatti, músico aqui de Curitiba. Obrigado pela presença, Carlos. E esse também, papel daqui de Cesar Sete, abrir espaço para o artista local que também desenvolve o seu trabalho em prol da música regional. Quantos anos já trabalhando em prol da música regional gaúcha, Carlos? Dois anos. Já tem um disco gravado, um né? Disco gravado. Gauchíssimo. Gauchíssimo é assim. Assim, né? Como é que é uma produção independente esse teu trabalho, né? Exato. Como é que você tem, o pessoal tem recebido o teu trabalho? Tem feito shows? Não, só fiz um show de abertura no lançamento do disco pela Secretaria de Educação do Estado. E o disco foi mais que distribuído entre os colegas do trabalho. Os amigos? Isso. E essa tua ligação, a música bem ligada à música missioneira, das missões, aí, milonga. Como é que é essa tua identificação com essa... Esse eu te digo, César, que se tiver ídolos, seriam Sinair Maiká, Pedro Hortaça e Noel Guarani. Seriam meus três ídolos, uhum. Os quais eu tento imitar, vamos dizer assim. Uhum. Fazer um trabalho parecido. Mais ou menos nesse, né? Você também está desenvolvendo um livro, Restevas, é isso? Restevas do Gauchismo? Vai ser nas Restevas do Gauchismo? O que fala esse teu livro? Seriam ensaios... colocações da maneira que eu entendo, que é o gauchismo, da maneira que eu entendo a historiografia do Rio Grande, talvez contrapondo alguns historiadores que ficam olhando a história só de um lado, quando a história sempre tem o reverso. Uhum. Então, eu tento colocar isso nesse livro. Perfeitamente. O que você define o gauchismo? O que é para ti o gauchismo? Como é que você definiria? O que é o gauchismo é assim? Gauchismo é assim, a frase que eu digo na música. Gauchismo é o estado de espírito da pessoa naquele momento, querendo cultuar alguma coisa, querendo manter as coisas de nossos ancestrais, não deturpando aquilo. Manter realmente, tradição. Perfeito. Carlos, obrigado pela tua presença, parabéns pelo teu trabalho. Enquanto nós vamos mateando aqui, o companheiro Mauro Offenbach vai meter-lhe um caos agora de galpão. Como é que é o caos, então? Tem de xiru solito? Tem de dois xiru solito. Agora, antes disso, uma coisa. De ídolo está bem uma barbaridade. Tá. Três missioneiros da cepa, Sinair Maiká, que Deus o tenha, da minha cidade, de Santa Rosa... Noel Guarani, cria da Bossoroca. Pedro Hortaça, bolicheiro famoso em São Luís Gonzaga. A música missioneira, ela tem um local especial dentro do folclore gaúcho. Porque ela, de todas as correntes que existem,
ela é a que tem mais, digamos assim, a veia telúrica, porque está ligada ao folclore platino, à origem do folclore, na realidade. Uhum. Né? E quando ele coloca que alguns historiadores, nesse trabalho dele, que é o livro, César, vão falar somente, coloca um lado da história, concordo plenamente com ele, a história sempre tem que ser revista. Os Tapes, que gravaram há muitos anos atrás, o grupo Os Tapes, que hoje nem existe mais no Rio Grande do Sul, tem uma estrofe de uma música deles que diz assim: folclore, o que é folclore, responda, mas trove bem. Não diga que William Thoms disse para sempre amém. William Thoms, o inglês que criou a palavra, a ciência, digamos assim, que lançou no universo a questão do folclore. Então, a coisa folclore é uma coisa constante. Isso é uma discussão, briga velha, minha. Mas estava numa feita, dois viventes, dois peão, solito. Peão velho, já. Não estava mais arranchado, tinha perdido o emprego, um era domador, outro castrava. E já não dava mais palida. O patrão tinha dispensado. Estavam andando no mundo de Deus, solto. Xerga velha, um poncho velho, cobrindo o lombo. Bombacha, era até mais remendo, outro bombacha. Bota de garrão, não de potro, de garrão mesmo, que não tinha mais bota. Estavam a pé os dois paisanos. Aí, numa noite dessa e tal, com ar de milonga, os dois, uma fogueirinha, no meio do campo, começaram a pensar a vida. É uma coisa triste, Vivente. Pensa bem a nossa situação. Trabalhamos a vida inteira domando potro, esquilando ovelha, domando, castrando, marcando, e agora estamos aqui nós dois jogados nesse fundão de campo. É isso que a vida deu pra gente? Mas é verdade. Paisano velho, eu te digo, nós estamos de milhas de léguas sem rumo. Não temos mais nada na vida, não temos um rancho para morar. Daí se lamentaram. Mas antes de começar a chorar, um outro disse: para aí. Agora, nós dois também somos mal agradecidos a Deus, né? Mas por quê? Mas claro, rapaz. Não podemos, talvez não tenha um palácio, uma casa, um rancho, um cavalo, nada, uns pobres na Guaiaca, nem Guaiaca tenho. Mas também, comer mal nós nunca comemos. Ah, não, não. Aí tocou no ponto importante. Aí sim, se nós falar que nós comemos mal, aí Deus vai castigar. Zé, é verdade. Comer mal nós nunca comemos na vida. Nunca passamos fome. E só coisa da boa. Zé, é verdade. Diz, então põe umas duas abóboras no fogo. Tá especial. Aí o caos de galpão com o Mauro Rockenbach. Nós vamos dar uma canteirada na Invernada Comercial e voltamos com mais atrações aqui na sua TV Independência, Canal 7. Fica ligado, Chico. Vamos tomar um mate e voltamos logo em seguida. We'll be right back.